alguma coisa de diferente aqui hoje. Temos bandeirinhas e temos uma roupa meio caipira que a Prof. Bruna colocou para a atividade de hoje. Vamos lá? E na atividade de hoje nós vamos fazer uma atividade que lembra a festa junina. A gente tá com tanta saudade desses momentos, né? Essas festas que a gente pode ter, mas infelizmente a gente ainda não pode fazer aglomeração. Então a gente vai fazer uma festa junina em casa, algumas brincadeiras que possam lembrar pelo menos, né? E para a atividade da Prof. Bruna, vocês vão precisar somente de uma almofada. E essa almofada vocês vão usar como se fosse uma fogueira. Eu já vou mostrar como a gente vai fazer. Então, vocês vão pegar essa almofada. Pode ser um urso de pelúcia, pode ser uma almofada, pode ser uma toalha. O que vocês tiverem que seja macio para vocês não machucarem os pezinhos enquanto estiverem pulando. E vocês vão colocar ela no chão e vão fingir que ela é uma fogueira. Tem que cuidar que ela tá muito quente, tá bom? A Prof. Bruna vai colocar a música pra gente dançar e pular a fogueira. Entenderam a atividade? Então, cada vez que falar pula a fogueira, vocês pulam a fogueira por cima. Pode ser com um pé, pode ser com os dois pés. O importante é exercitar o pulo e pular por cima da almofada, tá bom? Um beijão, espero que vocês tenham gostado dessa atividade e até semana que vem. Tchau, tchau!